A sustentabilidade de um ecossistema é construída por muitas mãos. Ela passa pela preservação e cuidado com o meio ambiente, pela cultura, economia, inclusão social, no acesso à saúde e diversas outras áreas. Viu só? Existe um grande universo pertinho de nós e a eletronuclear ajuda a cuidar dele. Você vem com a gente?